Este é o desenho mal animado. Episódio de hoje: feijão. É, garçom, por favor, dê um baião de dois aí pra mim. Claro, senhor. Mas, ô garçom, tem um pelo na minha comida. Oh, é apenas o pelo do saco do feijão, senhor. Ah, tá. Feijão, seu desgraçado! Já falei pra não cozinhar sem as calças! Ah, foi mal, chefe. Tá muito calor hoje.